E aí, beleza? Esse aqui é o CleanStation da Aura. É um pedal que vai... Pedal não, ele não é pedal, ele não tem ali o que pisar, né? Ele não tem ali um pisadorzinho. Ele é um pré-amplificador, né? Ele é um pré-amplificador onde você pode conectar seus backing tracks, o final da sua cadeia de efeitos, e ele vai também te dar uma simulação de alto-falantes para você já ligar direto em linha, seja numa interface de gravação ou em um PA para você tocar ao vivo. É realmente um excelente produto, um design muito bonito, que lembra aí um amplificador da Fender. Ele vem nessa caixa aqui, ó, uma caixa muito bonita, um acabamento bem diferenciado, né? Na verdade, todas as caixas são personalizadas, não tem uma caixa igual a outra, ele faz de páginas de gibi. A minha aqui veio com Wolverine aqui, dando uma porrada num caba. Tem aqui um selo de Custom Shop da Aura, Aura Handmade, e realmente uma caixa muito bacana. Eu vou te mostrar agora aqui os controles do CleanStation. É um pré-clean, tá? Então ele tem aqui, ó, o controle dedicado de headphone, o controle dedicado para linha, que é o sinal que entra do seu backing track, né? Ali onde você espetou o seu MP3 player, o seu celular, da onde está vindo o seu backing track. Então você tem um volume aqui para o backing track. Fone de ouvido, aqui tem o volume master, que vai aumentar geral, agudo, médio, grave e o ganho. Aqui em cima tem uma chave, de acordo com o fabricante, ele colocou o nome Open Close. Isso quer dizer que é uma variação de gabinetes, de fundo aberto ou fechado. Traduzindo, resumindo em miúdo, né? Botando logo os panos na mesa. Isso aqui é uma chave de corte de agudo. Ela vai atenuar ainda mais os agudos, as frequências altas, né? Por padrão, ele já tem um corte, né? Mas com essa chave, vai cortar ainda mais. Aqui atrás, as conexões são todas P10. A entrada, né, que é o input, onde você vai colocar sua guitarra, ou o cabo que vem do final da sua cadeia de efeitos, né, da sua pedaleira, dos seus pedais analógicos. E aqui tem uma saída direta. Essa saída direta não tem efeito nenhum. O que eu digo é simulação, não passa também por esse pré. É uma saída direta, que é ideal para você colocar em um amplificador que está ali no palco, para você utilizar como retorno. Aqui o line out é onde vai ter a saída com simulação de alto-falantes, tá? Que o CleanStation vai simular para você. Como também uma saída XLR com simulação. A entrada do seu backtrack e a saída de fone de ouvido. Basicamente é isso. Eu vou tocar um pouquinho agora aqui para você sentir um pouco da sonoridade do CleanStation enquanto eu mexo aqui nos controles de equalização. Beleza? Vamos lá! Thank you.
esse aqui é o Clean Station, um preamp clean da Aura Handmade, com um acabamento muito bacana, uma caixa personalizada, um timbre legal para você praticar sozinho em casa sem fazer barulho para ninguém, como também te dá um excelente timbre com uma boa simulação de amplificador para você já mandar direto para sua interface de gravação ou para a mesa de som para sair o som lá no PA. Beleza? Queria aproveitar e mandar um grande abraço pro Vitor Mendes aí da Aura. Muito obrigado por confiar no meu trabalho aí mais uma vez. Isso aqui tá me mandando em primeira mão. É lançamento esse produto aqui. E Vitor, realmente muito obrigado. Esse vídeo também, o Vitor Pradella também vai fazer um vídeo também desse produto aqui. Então fica ligado lá no canal do Vitor Pradella. Tem muito conteúdo legal lá, vários reviews, ele tocando, mostrando o trabalho da banda dele. Vale a pena dar uma conferida. Beleza? Gente, um grande abraço, tudo de bom. Deixa seu like, comentário, se inscreve no canal. Um grande abraço, tudo de bom, fica com Deus. Valeu!